gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Já estamos aqui no Cerro Santa Lucia. Acabamos de chegar de Portilho e agora estamos indo visitar o Cerro Santa Lucia. A gente não para, a gente quer aproveitar ao máximo o tempo que a gente está aqui. Então, já são 5 e pouquinho da tarde, a gente vai conhecer o Cerro Santa Lucia. Vamos lá. Gente, pra vir pra cá é super fácil, é só você pegar o metrô, a linha vermelha, e descer na estação Santa Lúcia e sair na saída A. Aí quando você sair, você vem pro lado... Direito. É, você olhando pra frente, olhando pros lados, você já vai avistar o cerro, que é um negocinho esse aqui, ó. Já vai avistar. É um cerro com bastante escadas e com bastante entradinhas até você chegar lá no topo. Até você chegar no topo, então tem várias entradinhas, várias escadas. E é bem legal que dá pra você avistar, é um cerro dentro da cidade, dentro mesmo, literalmente. E dá pra você avistar a cidade e avistar o pôr do sol. Hoje tá nublado, então a gente não vai conseguir ver o pôr do sol, mas é bem bonito mesmo assim. Isso aqui com certeza deve ser um refúgio de silêncio, que é bem silencioso aqui. Apesar do barulho dos carros, aqui é bem silencioso. Os chilenos devem aproveitar bastante este cerro para desfrutar do silêncio da natureza. Eu tô cansada.